Minhas senhoras e meus senhores, estou de volta para mais uma super live dentro da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. Mais uma live dentro da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório e hoje vai ser uma das lives mais pesadas. Hoje vai ser uma das lives mais pesadas que você vai assistir dentro da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. Bora? Ângela Morgana, escreve essa mesma coisa que você falou aí. Só conserta ali, por favor. Ficou um ponto e vírgula depois de tema. Coloca dois pontos ali. Excelente dia para todos vocês. Vamos aqui para o dia 2 de 9. Estamos começando o dia 2 de 9 da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. São três lives por dia. Uma 6 e 1, outra meio-dia e 1 e outra 20 horas e 1 minuto. Essa é a live número 4 da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. O tema hoje é... Não sei se a Ângela escreveu ali. O tema hoje é... Como conseguir... Títulos mais rápido e as 5 coisas que eu faria se estivesse começando hoje. Pesado esse tema. Ó, vocês que estão aqui no YouTube, venham para o Instagram, que eu vou encerrar aí. paulomachado.oficial. Não apareceu aqui, Ângela. Mete a mão no botão do coração aí. Vocês que estão comigo no Instagram. Mete a mão no botão do coração aí. Vamos arrebentar. Vamos pra cima. Vamos fazer acontecer. Ó. Deixa eu dizer uma coisa para você. O que eu vou te falar agora, pela manhã, pode ter certeza. Mesmo que você tire 2, 3 mil reais do bolso para alguém te falar, o pessoal não tem interesse de te falar. O pessoal não tem interesse de te falar. Mas não tem mesmo. Então, deixa eu falar uma coisa pra você. Fica ligado, pega papel, pega caneta aí. Porque é tudo que eu gostaria de ter ouvido quando eu comecei a estudar pra cartório. Como conseguir títulos mais rápido e as 5 coisas que eu faria se estivesse começando hoje. Essa é uma das lives mais pesadas da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. Sério mesmo. Ó, o que eu vou te falar aqui agora pode definir, sei lá, 50, 100 posições melhores no concurso de Santa Catarina, no concurso de São Paulo, no concurso de Goiás, no concurso do Pará, no concurso da Bahia. Se ligou? Caramba! Esse negócio é forte que eu vou te falar. É muito forte mesmo.
Estão prontos? Vamos lá então. Você que está aqui no YouTube, ó, vem para o Instagram, que é paulomachado.oficial. Vou começar a live aqui, mas eu ligo aqui no YouTube só para vocês que acham que é no YouTube, só para que vocês sejam notificados. Perfeito? Para quem está querendo saber se já foi colocado o acesso para as questões, desde ontem, tá? Você vai no meu Instagram, aí você vai aqui, ó. Aqui tem um link. É que o pessoal da minha equipe achou que vocês iriam adivinhar. Aqui, ó. Vocês vão clicar aqui, gente, ó. Tá escrito aqui, sétima semana do cartório. Tá vendo aí? Sétima semana do cartório. Tem um linkzinho aqui, ó. Aqui, ó. Tem um link. Você vai clicar aqui. Na hora que você clicar, ele vai te levar para essa página. Perfeito? Aí vai estar aqui, ó. Só você subir, vai estar lá no final. Vai ter um bônus aqui, ó. 10 horas de aula. Aqui tá aqui, ó. 10 horas de aula. Vai estar aberto só até sexta-feira. Ok? Isso aqui foi a revisão de Santa Catarina. 10 horas resolvendo questões. Perfeito? 10 horas. Nunca tinha liberado isso. Excepcionalmente para essa semana. Perfeito? Então é isso aí, moçada do YouTube. Venham para cá. Vou encerrar agora. Você que está aí no YouTube, venha para o Instagram, que é paulomachado.oficial. Legal. O negócio é o seguinte agora. Opa, deu até inscrito ali no YouTube. O negócio é o seguinte. Você que está começando a se dar para concurso de cartório, você vai ter uma aula que tem gente que já passou muito bem concurso de cartório e não sabe. Deixa eu te falar uma coisa. O que eu vou te falar agora é tão pesado. O que eu vou te falar agora é tão pesado, que isso influenciaria 400 posições para mim no concurso da Bahia. Só para você ter uma ideia. Eu teria ficado 400 posições na frente se eu soubesse o que eu vou te falar agora. 400 posições na frente. Se eu soubesse o que eu vou te falar agora. Gente, esse negócio é muito pesado. Parece óbvio. Tem, a maioria tá no edital, mas a galera não saca, não pega. Então se preparei, pega caneta e pega papel. Só vou te pedir uma coisa agora. Só vou te pedir uma coisa agora. Olha pra mim aqui. Olha pra mim aqui. O tema que eu vou te falar agora vale pelo menos uns 5 mil reais. Então, você vai fazer o seguinte. Você vai pagar adiantado hoje. Você vai pegar aqui, ó, esse aviãozinho. Você vai pensar em pessoas que possam te ajudar no estudo para concurso de cartório. E você vai enviar pelo menos, no mínimo, para 10 pessoas. Pra gente trazer pessoas para essa live aqui, para que outras pessoas possam ser alcançadas também. Ok? Se ligou? Então, pega isso aqui, ó. Você que tá chegando hoje, é muito simples. Tá vendo aqui, ó, o formato do aviãozinho? Quando você clicar aí, é bem muito fácil. Quando você clicar aí, vai subir um negocinho, seus amigos. Aí você seleciona ali seus amigos, tá? Envia para 10 pessoas. Perfeito? Se ligaram no movimento? Esse negócio vai pegar fogo aqui agora. Ó, mandei para 12. Só que é o seguinte, você manda e fala para mim. Mandei para tantos. Mandei para tantos. Você ligou? Você que vai tirar 10 aí. Você que vai tirar 10 aí. O que vai acontecer? Manda para 10 pessoas. Você que vai tirar 8, manda para 8 pessoas. Você que vai tirar 5, manda para 5 pessoas. Então eu quero ver. Fala para mim quem enviou aí. Gente, eu tenho que estar empolgado para eu poder liberar o máximo. Vamos lá? Então, vai. Clica. Clica. Vou enviar aqui agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 28, 29, 30, 31. Joelma não precisa, nem Sabrina, elas já estão aí. Gabrielzão. Olha que delícia.
Marina já tá na área. Legal, pronto. Mandei aqui para mais de 30. Obrigado para todos vocês que estão enviando aí. Obrigado, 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 obrigado. Obrigado, senhores. Obrigado. É isso aí. Pessoas que vencem na vida são pessoas que fazem coisas. Você que está aqui assistindo essa live e ficou parado enquanto eu falei, provavelmente você é daquele tipo de pessoa que não vira na vida. Você é aquele tipo de pessoa que fica sempre deixando as coisas para depois. E aprenda uma coisa: você é o tipo de pessoa que está sempre deixando para depois, você é um procrastinador. E estudar você vai deixar para depois também, porque seu cérebro vai ficar sempre fazendo isso. Você está treinando. Você está fazendo a pior coisa que você pode fazer por você, deixando para depois. Isso é a coisa que desgraça a sua vida. Deixar as coisas para depois é uma desgraça. Paulo, como assim? Não posso deixar nada para depois? Aprenda uma coisa, meu queridão. Veja e faça. Se não der para fazer, delegue. Ó, veja e faça. Veja e faça. Se não der para fazer, você delega. Se não der para fazer, você delega. Se não der para você delegar, você vai cancelar ou vai suspender. Você vai cancelar ou vai suspender. Mas não deixe para depois. Aprenda isso. Eu aprendi isso, por exemplo, com meus filhos. Quando eu vejo que não dá para fazer, eu delego. Se não der para delegar, aí eu aprendi uma coisa: cancelar ou suspender. Ó, nesses 3 dias não vai rolar, tal. Agora, para de ficar deixando para depois, porque senão você pode ir perdendo sua palavra, como em algumas situações eu já perdi com meus filhos, então aprendi a fazer isso. Se ligou? Vamos lá, bora começar. Gente, eu te garanto uma coisa. Te garanto uma coisa. Essa vai ser uma das manhãs mais importantes que você acordou. Então, maravilha esse coraçãozinho, hein, gente? Maravilha, show de bola. Vamos lá. 5, 4, 3, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Estou de volta! E agora nós vamos falar sobre como conseguir títulos mais rápido e as 5 coisas que eu faria se estivesse começando hoje. Esse é o tipo do conteúdo. Esse conteúdo que eu vou te liberar agora é o tipo do conteúdo que vale ouro dentro da semana da aprovação em concurso de cartório. A grande verdade é que tem pessoa que não gosta de mim só pelo fato de eu liberar para vocês esse tipo de conhecimento aqui, que sem dúvida alguma é um tipo de conhecimento que quem tem avança mais rápido. Eu certamente teria ficado muito mais bem posicionado em outros concursos, se eu soubesse a simplicidade das coisas que eu vou te falar agora. A simplicidade, olha só, simplicidade. Coisas aparentemente óbvias, mas que as pessoas deixam passar. Aparentemente óbvias, mas pessoas, inclusive, que estão na primeira posição e caem, deixam passar. É sério. Engraçado que quanto mais eu passei a liberar isso, ensinar isso para algumas pessoas em ocasiões especiais como essa, mais a coisa foi clarificando na minha cabeça, mais foi ficando melhor e é interessante, né? O segredo da vida é doar. O segredo da vida é doar. Então, primeira coisa que você vai anotar, primeira coisa que você vai anotar é o seguinte. Você vai anotar o seguinte, ó. As pessoas não metrificam isso. As pessoas não metrificam isso. E por isso que elas se perdem. Paulo, quais são as 5 coisas que você faria se estivesse começando hoje? Eu vou focar aqui nos títulos, mas assim, sério mesmo, de coração. Primeiro, eu faria o máquina da primeira fase para concurso de cartório. Segunda coisa,
Eu faria o fórmula da segunda fase. Terceira coisa, eu faria o segredo da prova oral. Ou seja, eu, no seu caso, eu já adquiriria uma coisa que não existia quando eu comecei, né? Que é a família da aprovação. Eu faria o nosso curso para a primeira fase, para a segunda fase, para a prova oral ao mesmo tempo, na forma como ele é disponibilizado, que é família da aprovação. Se o meu filho chegasse para mim e falasse: pai, o que que eu preciso para passar em concurso de cartório? Eu iria falar para ele assim: olha, entra na família da aprovação na primeira oportunidade que o pai fizer de uma oferta especial. Porque essas seriam as coisas que eu faria. Seriam conselhos que eu daria para mim mesmo sem a menor sacanagem. Então, a primeira coisa, eu faria o marketing, segundo, fórmula, terceiro, segredo. Só que eu faria ao mesmo tempo, coisa que não existia antes, porque eu fui criando os cursos aos poucos. O quarto, eu andaria com pessoas que já chegaram lá. O quarto, eu andaria com pessoas que já chegaram lá. Faz toda a diferença. Ô, gente, faz toda diferença. Toda a diferença andar com pessoas que já chegaram lá. Eu sei que tem amigos seus que nunca chegaram, que vocês vão chegar juntos. Eu sei. Eu sei. Legal, isso é legal, é bacana. Eu tenho amigos também que estão caminhando comigo. Mas eu vou falar um negócio pra você, de coração. Mesmo que você continue andando com esse amigo, e é legal, acho que você tem que andar mesmo, ande também com pessoas que já chegaram lá. Deixa de ser chupetinha, deixa de ser bobinho, ande com pessoas que já chegaram lá. Ande com pessoas que já chegaram lá. Sério, sério. Eu sei que tem pessoas que ainda estão buscando, mas ande com pessoas que já chegaram lá. Porque essas pessoas têm alguns códigos, têm algumas chaves que as pessoas que ainda não chegaram não têm. Perfeito? Então, ande com pessoas que já chegaram lá. Vocês não têm ideia do tanto de pessoas que me ligam, que passam mensagens agradecendo por algumas sacadas como a que eu vou te falar aqui agora sobre títulos. Então, quarto, ande com pessoas que já chegaram lá. Tem pessoas que começariam com as posições menos favorecidas que eu passei nas primeiras vezes do concurso de cartório. Só que elas já começam passando em posições melhores por conta de coisas que eu ensino aqui. E a quinta coisa que eu faria é viraria um caçador de títulos. Eu viraria um caçador de títulos. Deixa eu falar uma coisa para você aqui. Eu viraria um caçador de títulos. Fala assim: eu sou um papa títulos. Vai. Eu sou um caçador de títulos. Eu sou o senhor dos títulos. Cara, eu faria isso. Meu Deus. Eu, Paulo Machado, já era para estar com 10 pontos de títulos. Mas eu não tinha esse nível de consciência que eu vou enfiar na cabeça de vocês. Rapaz, daqui 2 anos, daqui 3 anos, você não tem ideia o tanto que você vai me agradecer. Você não tem ideia. Mas eu já tenho. Eu já tenho. Eu já tenho. Por isso que eu fico até aqui de forma meio debochada, eu enrolo para falar. Porque esse negócio muda o jogo. Ó, gente, seguinte, vou falar uma coisa pra vocês. Pode ser que o CNJ diminua a quantidade de títulos mais na frente. Há um pedido nesse sentido. Mas hoje, eu quero que você entenda como funciona a nota do concurso de cartório. Eu vou te ensinar como conseguir os títulos mais rápido, mas deixa eu te falar como é que funciona a nota e por que a importância. Primeira coisa, cuidado de você não confundir, tá? Você não precisa de títulos. Você não precisa de títulos para ser aprovado no concurso de cartório. Não precisa, tá, gente? Você pode passar com 0 pontos de títulos. O título serve para melhorar a tua classificação, mas para passar no concurso de cartório você não precisa de títulos, tá? Você não precisa de títulos, tá? Você não precisa de títulos. Isso é para melhorar a tua classificação. Não é para passar, não é requisito para ser aprovado no concurso de cartório. Por favor, não confunda, tá? Por favor, não confunda. Deixa eu te ensinar aqui como é que funciona concurso de cartório. Deixa
ensinar como é que funciona o concurso de cartório aqui. Ó, deixa eu falar uma coisa. Deixa eu falar uma coisa. Vamos pegar aqui, o concurso de Santa Catarina como exemplo. Vamos pegar concurso de cartório, o concurso de Santa Catarina como exemplo. O que eu vou falar aqui serve basicamente para todos os estados, mas vão ter exceções, tá? Vão ter situações que se aplicam, que não se aplicam, mas de regra funciona para todos os estados. Então, ó, primeira coisa que você vai fazer no concurso de Santa Catarina. Vamos pegar aqui que fica melhor. O que acontece? Você vai fazer a primeira fase. Essa primeira fase aqui, olha como é que funciona o concurso de cartório. Essa primeira fase aqui, ela vai valer 100 pontos no concurso de Santa Catarina. Ela vale 100 pontos. Certo? Ela vale 100 pontos. Tá? Ela vale aqui, ó, 100 pontos. Concurso Santa Catarina, primeira fase vale 100 pontos. Perfeito. Legal? Essa primeira fase é de marcar X. Essa primeira fase. Marcar X não, né? De preencher bolinha. Legal? O famoso marcar X, que a gente falava antigamente. Legal, 100 pontos. Legal. O que acontece? Essa primeira fase, como é que funciona? Simples. Essa primeira fase, como é que funciona? Simples. Concurso Santa Catarina tem 220 vagas. Concurso Santa Catarina tem 220 vagas. Aí, só que não são todas para provimento. Tem vagas para provimento e vagas para remoção. Remoção só disputa quem tem mais. Olha só, para remoção. Se liga aqui, só disputa quem já tem cartório há mais de 2 anos naquele estado. Então, nós vamos ter acho que dá 143 vagas, né? 143 vagas. Só confirme para mim aí. Acho que são 143 ou 145 vagas para provimento. Então, considerando que sejam 145 vagas, considerando que são 145 vagas, o que acontece? Nós vamos ter 1.160 na segunda fase. Então, o que que acontece? A primeira fase, ó, você vai fazer para você estar entre os 1.200 primeiros. 1.112, entre 1.112 e 1.200, tá? Entre 1.112 e 1.200. Se alguém tiver com o edital aberto aí na mão, fala para mim exatamente. Eu tô aqui, ó. Eu tô aqui. Quantas vagas vou colocar para você aqui exatamente? 139. 139 vagas. 139. Estou com o edital aberto. Ó, vão 1.112 para a segunda fase, tá? Vão 1.112 para a segunda fase. Então, apesar da gente só ter 139 vagas para provimento, que é o concurso que todo mundo faz, a gente vai ter 1.112 pessoas na segunda fase, porque é o número que está lá multiplicado por 8. É o número que está lá multiplicado por 8. Beleza. Você passou entre esses 1.112 e os que empatarem, ali na última posição, vai dar uns 1.200 na segunda fase, basicamente. Gente, não faz diferença você passar em primeiro ou 1.112. Todo mundo chega zerado para a segunda fase. Todo mundo chega zerado para a segunda fase.
Não interessa se eu passei em primeiro e você passou em 1112. Todo mundo chega zerado na segunda fase. Todo mundo chega zerado na segunda fase. Perfeito? Todo mundo chega zerado. O pessoal está perguntando quantos PCDs. Todo mundo chega zerado na segunda fase. Perfeito? Zeradão. São 8 vagas PCD. E aí, o que que acontece? Na segunda fase, a prova vale 10. Na oral, a prova vale 10. E títulos vale 10. É assim, ó. A prova da segunda fase vale 10. A oral vale 10. E títulos vale 10. Só que é o seguinte, olha aqui. Você só vai para a segunda fase, para ficar zerado, se você tiver classificação suficiente, passar entre os 1112. Perfeito? Só que é o seguinte, essa segunda fase aqui, ela vale 10, mas multiplica por 4. A prova oral vale 10 e multiplica por 4. Ó, essa prova segunda fase vale 10 e multiplica por 4. A oral vale 10 e multiplica por 4. A de títulos vale 10 e multiplica por 2. Eu coloquei errado aqui, tá? Deixa eu arrumar. Multiplica por 2. Ó. A prova segunda fase vale 10, multiplica por 4. 10 multiplica por 4. E a prova de títulos vale 10, multiplica por 2. Se você tirar 10 e tudo, 10 vezes 4, 40. 10 vezes 4, 40. 10 vezes 2, 20. Então você só consegue tirar 100 no concurso de cartório se você, ó, tirar 10 na segunda fase, 10 na prova oral e tiver 10 pontos de título. Vou te mostrar como é que você consegue esses pontos de títulos. Vezes 2 dá 20. Ou seja, 20% da nota final no concurso de cartório é títulos. Antes de falar de título, eu tinha que te mostrar isso. 20%. Ou seja, só para você ter uma ideia, você pode tirar 10 na segunda fase, 10 na prova oral. E eu tirei 8 na segunda fase, tirei 8 na prova oral, que eu posso passar você em títulos. Eu posso passar você. Porque de repente você tem 0 de títulos, eu tenho 10, então eu faço 20 pontos de título. Então, por exemplo, se eu tenho 2 pontos de advocacia, multiplica por 2. Na verdade, eu vou fazer 4 pontos. E você que não tem... Meu Deus do céu, você tá ferrado. Aliás... Deixa eu falar uma coisa pra você aqui. Tem muita gente que é bom de título e não sabe o tanto que seria interessante pra ele fazer concurso de cartório. Porque o cara gosta de fazer mestrado, gosta de fazer doutorado, o cara dá aula em faculdade, e o cara não tem a mínima ideia que essas coisas acontecem. E você que não tem títulos não sabe o tanto que você pode em 2 anos conseguir de título. Você é doido. Ei, você é doido. Escuta aqui, você é doido. Você não sabe o quanto você pode conseguir em 3 anos. Ah, não vou fazer porque eu não tenho título. Primeiro, cacete, você não precisa de título para passar. Primeiro cartório que eu assumi, eu tinha 0 de títulos. Então, assim, você não precisa de títulos, tá? Mas, para você melhorar a sua posição, aí sim, é interessante ter títulos. Você não vai reprovar porque você tem 0 de títulos. Você passa com 0 de títulos. Mas é importante para você melhorar. É importante para você melhorar. Se ligou no movimento? Legal. Então, você vai buscar o máximo de títulos. Eu vou te mostrar aqui que você consegue em 3 anos, ser um rei de título. Em 3 anos você consegue ser um rei de títulos. Ah, meu Deus, se eu tivesse essa clareza que eu tenho hoje. Ave Maria. O que acontece? Gente, você pode fazer até 10 pontos de título. Até 10 pontos. Eu vou te falar todas as formas aqui que você tem que fazer ponto, segundo o edital de Santa Catarina, que é uma regra, que é praticamente como acontece em todo o Brasil. Que é praticamente como acontece em todo o Brasil. Tem diferença de um local para outro. Mas é a regra. É a regra. Tá? É a regra. Vou te mostrar. Anota aí. Anota para mim, por favor. 8
oito formas de você conseguir títulos. Oito formas. Segundo o edital, não é com sacanagem, não é com avacalhação. Perfeito? Anota aí. Oito formas. Oito formas, senhoras e senhores, de conseguir títulos. Vamos lá? Vamos lá. Você vai ter que ser rápido, tá? Não fica com preguiça, não. Você vai ter que ser rápido. Primeiro, anota aí pra mim. Anota rápido, depois eu vou explicando cada um, tá? Anota rápido, depois eu vou te explicando cada um. Advocacia. Primeiro, advocacia. Se ligou? 3 anos de advocacia. Coloca aí, 3 anos de advocacia. Eu vou explicar cada um detalhadamente, ou pelo menos perto disso, tá? Três anos de advocacia. Segundo. Exercício de serviço notarial ou registral por quem não é bacharel em direito por pelo menos 10 anos. Você que exerceu serviço notarial, ó, o primeiro é 3 anos de advocacia. Vai anotando rapidinho aí, tá? Você vai ter no edital, mas eu já vou te dar mastigado. 3 anos de advocacia. Tem que ser rápido, gente. Tem que ser rápido. Alguém vai escrevendo aqui embaixo para ser mais rápido. Tem gente que demora demais. Vai escrevendo aqui. 3 anos de advocacia, número 1. Aí depois vocês vão alimentando. Primeiro, 3 anos de advocacia. 3 anos de advocacia. Inclusive, ó, você que tá curtindo, pega esse aviãozinho, você que chegou depois, não fez ainda, ou você que já tava na live, pega esse aviãozinho aqui, ó, e patrocina essa live mandando para mais pessoas. Manda aí pelo menos para 10 pessoas. Perfeito? Pelo menos para 10 pessoas. Legal. Manda aí. Então, assim, ó, 3 anos de advocacia. Ok? Vale 2 pontos, inclusive, 3 anos de advocacia. Segunda forma de conseguir títulos. Ter trabalhado 10 anos em cartório, tá? Exercício de serviço notarial ou registral por quem não é bacharel em direito. Por pelo menos 10 anos. Por pelo menos 10 anos. Perfeito? Por pelo menos 10 anos. Só um detalhe aqui, gente. Lembra que eu falei da advocacia? Só para vocês entenderem aqui. Pode ser advocacia, lá na advocacia, volta lá. Pode ser advocacia, pode ser exercício de advocacia, ou então delegação, cargo, emprego ou função pública privativa de bacharel em direito por no mínimo 3 anos, até a data da primeira publicação do edital do concurso. Tá? Então, assim, é advocacia, é o que eu esqueci de falar na hora. 3 anos de advocacia, ou então 3 anos de delegação de cargo ou de emprego ou função pública privativa de bacharel em direito, por um mínimo de 3 anos até a data da primeira publicação do edital do concurso. Tá? Se ligou? 2 pontos, tá? Advocacia. Ó, essa advocacia ou exercício de delegação, cargo, emprego ou função pública privativa de bacharel em direito, por no mínimo 3 anos, vale 2 pontos. Perfeito? Vale 2 pontos. Diga de passagem, gente, esse exercício da advocacia aqui, geralmente, eles cobram que você tenha pelo menos 5 atos de advocacia por ano. 5 atos, ok? 5 atos. Ah, Paulo, é só levar 5 procurações outorgadas para mim. Vai sim, viu? Vai sim. Tá ferrado. Negativo. Você tem que comprovar que você atuou no processo. Tá? Então, assim,
Vai não. Eu vou aprofundar mais aqui, eu vou te dar uma dica lá, pra você conseguir a advocacia mais rápido. Mas vai anotando pra mim aí. Então, veja, eu que sou bacharel em direito, eu, Paulo Machado, sou bacharel em direito. Então, eu posso comprovar a advocacia, eu tenho 3 anos de advocacia, até muito mais. Ou então eu posso mostrar que eu tenho 3 anos de cartório. Quem é bacharel em direito e tem 3 anos do cartório, pronto, já está comprovado esses 2 pontos aqui. Ou eu vou mostrar da advocacia ou 3 anos de cartório. Eu escolho qual que eu vou mostrar. Eu escolho qual que eu vou mostrar. Perfeito? Paulo, eu não tenho AB. Uai, ferrou. Você não tem o AB, você não vai comprovar isso aqui. Só que é o seguinte. Você pode não ter o AB e conseguir esse ponto? Pode. Você pode ter exercido o cargo, por exemplo, de analista do TJ. E para você exercer esse cargo, você tem que ser bacharel em direito. Trabalhou 3 anos, mesmo não tendo o AB, vale. Perfeito? Legal. Então, o primeiro é o exercício da advocacia por 3 anos ou de delegação, cargo, emprego ou função pública privativa de bacharel em direito durante 3 anos. Segundo, exercício de serviço notarial ou registral, porque não é bacharel em direito, por 10 anos. Perfeito? Perfeito? Estágio não conta, gente. Estágio não conta. Terceiro. Gente, trabalhar no cartório durante 10 anos, mesmo sem ser bacharel em direito, te dá, ó, 2 pontos, tá? Perfeito? Então tá. Legal. Agora é o seguinte. Terceira forma. É ser professor. Ó, se liga. Terceiro é ser professor. Ser professor. Gente, tanto o 1 como o 2 aí que eu falei. É até a data do primeiro edital do concurso. É até a data da publicação do primeiro edital do concurso. Ou seja, o primeiro edital do concurso Santa Catarina já foi publicado. Então, você que não tem 3 anos de advocacia até a data da publicação do edital, esquece. Não vale para você. Nem o exercício de serviço notarial ou de registro, nem o exercício da advocacia ou 3 anos ali de cargo. Não vale para você. Ok? Se ligou no movimento? O colega tá falando assim, professor, pode explicar melhor esses 3 anos de cartório pro bacharel? Ué, eu sou bacharel em direito, eu já tenho 3 anos de cartório, ponto. Eu tenho 2 pontos, é isso. Se ligou? É porque tem pessoas que estão trabalhando no cartório ali, que o cara é bacharel em direito e tem gente que não é bacharel em direito. Se eu não for bacharel em direito, eu preciso de 10 anos ali. Mas para quem é bacharel em direito, aí é. Como eu sou bacharel em direito, eu preciso apenas de 3 anos. Perfeito? Legal. Você ligou no movimento? Legal. Sou bacharel em direito e trabalho há 3 anos em cartório. Tenho 2 pontos. Isso, a ideia é essa. Perfeito? Paulo, se eu usar os 10 anos como requisito para concorrer, pode contar como ponto e título? Sim. Ok? Sim. Ok? 2 pontos para cada ano, né? Deixa de ser fanfarrão. Não, gente, óbvio que não, né? Óbvio que não. Você vai ter 3 anos para ter os 2 pontos de títulos, né? Não é 2 pontos por cada ano. Ok? No total. Mas eu gostei, eu gostei desse negócio. Ok? Legal. Gente, terceiro, ser professor. Ser professor. Tá? Ser professor. Ser professor. Gente, aí é o seguinte. Terceiro é ser professor. Aí é o seguinte, deixa eu falar um negócio pra vocês aqui. É ser professor onde? É ser professor onde? É exercício do magistério superior na área jurídica,
pelo período mínimo de 5 anos. Pelo período mínimo de 5 anos. Então, o cara tem que dar aula no magistério superior na área jurídica. Magistério superior na área jurídica. Perfeito? Pelo mínimo de 5 anos. 5 anos de professor, tá? 5 anos de professor. Aí é o seguinte, se ele virou professor através de um processo seletivo público de provas e títulos, ele consegue 1,5 ponto. Mas se ele entrou, sem concurso, sem o processo seletivo, aí ele só ganha 1 ponto. Então, o professor que passou no concurso lá da UFRJ, 1,5 ponto. Agora, o cara que entrou, só convidado mesmo, 1 ponto, tá? Quem professor, 1,5 ponto. Professor, 1,5 ponto. Que entrou através de concurso. E o que não entrou pelo processo seletivo, 1 ponto. Perfeito? Se ligou? Legal. Quarta forma de conseguir títulos. Depois eu vou descendo para os detalhes aqui. Quarta forma. Quarta forma é doutorado. Quarta forma é doutorado. Vai. Diretor de autoescola. Tem alguma pontuação? Não que eu saiba. Nenhuma. A cada 3 anos de advocacia. Vocês são engraçadinhos, né? A cada 3 anos de advocacia, pontua 2 pontos. Não, gente, é uma vez só. Você fez 3 anos, você vai ter 2 pontos de título de advocacia e cabe, esquece. Esquece, tá? Para com isso. Gente, quarto é doutorado. Perfeito? Quarto é doutorado. Quinto é mestrado. Eu vou explicar detalhado, mas vai anotando aí. Quinto, mestrado. Quinto é mestrado. Sexto é pós-graduação. Sexto é pós-graduação. É normal, eu fico brincando assim, gente, as perguntas de vocês sobre títulos, mas essas perguntas das quais eu estou rindo, eu também já tive a mesma dúvida, tá? Não existe pergunta idiota. Perfeito? Quem já passou em concurso de agente de polícia, parabéns, você serviu a pátria, não serve para nada. Separado de títulos aqui. Sexto, pós-graduação. Eu vou mostrar quantos pontos são para cada um, mas só para pontuar logo. Sétimo. Sétimo é conciliador ou assistente jurídico voluntário. Conciliador, vou falar, tá? Conciliador ou assistente jurídico voluntário. Conciliador, assistente jurídico voluntário, é o sétimo. Conciliador ou assistente jurídico voluntário, é o sétimo. Vai metendo a mão no botão do coração, deixa de preguiça vocês aí, se vira. Ok? E vai enviando para mais pessoas aí. Aí, ó, já batemos mais um número. Tira um print aí para você mandar para mim depois e me marcar no Stories. Ó, vou fazer assim, ó, de 10 pontos de título. Ó, quem vai conseguir 10 pontos de título, tira um print aí agora assim, ó. Isso vai ser a nossa chave, ó. Tira aí. Me marca no Stories. Perfeito? Legal. Gente, vou explicar cada um, tá? Mas sétimo, conciliação ou assistência jurídica voluntária. E o oitavo é eleição. E o oitavo é eleição. Agora eu vou te falar quanto vale cada um. E o oitavo é eleição. Ok? E o oitavo é eleição. Ok? Tá. Paulo, quanto vale cada um? Vamos lá. O número um, que foi advocacia, ou cargo privativo de bacharel em direito. Delegação, cargo, emprego, função pública, privativa, bacharel em direito, ele vale 2 pontos, tá? O número 2, que é exercício de serviço notarial ou de registro por quem não é bacharel em direito por 10 anos, vale 2 pontos.
Vale 2 pontos. O exercício de magistério superior, que professor durante 5 anos, vale 1,5 ponto se ele fez, se ele chegou lá através de processo seletivo, vale só 1 ponto se não foi através de processo seletivo. Ok? É, o mestrado, anota aí, vale 2 pontos. O mestrado vale 2 pontos. O mestrado vale 2 pontos. Desculpa, errei. Doutorado vale 2 pontos, desculpa. Doutorado vale 2 pontos. Mestrado vale 1 ponto. Mestrado vale 1 ponto. Pós-graduação vale 0,5 ponto. Pós-graduação vale 0,5 ponto. Após vale 0,5 ponto. A conciliação ou assistência jurídica voluntária. O Marcinho falou assim, o colega perguntou aqui. Paulo, nessa semana da aprovação, teremos acesso ao conteúdo? Conteúdo do quê? Paulo, eu já queria estudar. Queria fazer questões. Eu liberei só 10 horas de resolução de exercício. 10 horas. Eu liberei até sexta-feira, num link especial, 10 horas. Pra vocês sentarem o pau, ok? Pra vocês irem estudando. Gente, então, conciliador jurídico voluntário. Conciliador jurídico voluntário ou... Conciliador jurídico voluntário ou assistente jurídico voluntário vale 0,5 ponto. E período igual a 3 eleições... E 3 eleições vale 0,5 ponto. Perfeito? Agora vamos para os detalhes. Agora vamos para os detalhes aqui. Agora vem aquele negócio, papai, que tem que ter muita experiência. Legal. Vamos lá. Cadê esse link, Paulo, para eu assistir 10 horas de aula? 10 horas, mas é 10 horas na pressão, meu amigo. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Vocês que querem conteúdo, vocês não vão dar conta. Vocês são fraquinhos. Vou falar igual eu falar pro meu irmão mais novo. Duvido se você consegue assistir. Duvido. Duvido. Eu liberei esse negócio, foi só pra dar pressão na tua cabeça. Só pra você, só pra mostrar pra você que você não dá conta. Tô desafiando vocês. Achei 10 horas de conteúdo. Até sexta-feira, que é quando eu vou abrir inscrições. Olha só, aqui, como diz o mineiro, aqui ó, tem um link na bio do meu Instagram. Você vai clicar nesse link, e aí nesse link, você vai lá no final, você vai rolar a tela assim, ó, e lá no final tem um negócio chamado bônus. Esse bônus aqui é um negócio assim que vale uns 1.000, 2.000 reais, tá? Só pra você saber. Só pra você ficar ligado. Que é pressão, meu amigo. Que é pressão. Ó, vamos lá. Vamos lá que esse conteúdo aqui é poderoso. Tá, vamos lá. Paulo, vamos pras perguntas. Não tem pergunta boba aqui em títulos, tá? Primeiro, advocacia vale 2 pontos. Presta atenção agora, gente. Presta atenção nessa caceta. E vai enviando pra outras pessoas aí. Vai enviando. Paulo, você tá me indicando enviar tal? Não, cara. É porque eu sei que o Instagram funciona dessa forma. Você tem que enviar aviãozinho para ele poder mandar mais pessoas aqui pra gente ajudar. Então, por isso que eu faço isso, tá? Seguinte. Advocacia, você só vai conseguir 2 pontos. Você pode ter 50 anos de advocacia. Tava brincando com os colegas, mas todas as perguntas são válidas. Advocacia, você precisa de 3 anos de advocacia ou você precisa de 3 anos na delegação, cargo, emprego ou função pública privativa de bacharel em direito por no mínimo de 3 anos até a data da primeira publicação do edital do concurso. Isso vale 2 pontos. Você pode ter 50 anos de advocacia. 50 anos de advocacia. Você não consegue mais de 2 pontos. Não interessa. Não interessa. Se ligou? Não interessa. Tá? Não vale. Você só consegue 2 pontos. Paulo, fui procuradora com cargo comissionado, passei 1 ano. Vale apenas para advocacia? Não vale para nada. 1 ano não vale para nada. Tem que ser 3 anos. Agora, pode ser assim, ó. Você teve 2 anos, você comprovou. Você tem 2 anos de onde você exerceu advocacia e mais 1 ano exercendo um cargo privativo de bacharel em direito. Aí você juntou isso aí, aí dá os 3 anos.
Né? Aí seria possível. Legal. Gente, esse exercício de serviço notarial registral por 10 anos, porque não é bacharel em direito, ele vale 2 pontos, mas aí o colega fala assim, ô Paulo, eu tenho 20 anos, então eu tenho 4 pontos, né? Não. Não. Não, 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 não. Não, não, não. Eu tenho 20 anos, Paulo, titular de cartório, e não sou bacharel em direito, então eu tenho 4 pontos, né? Não. É no máximo 2 pontos. É no máximo 2 pontos. Perfeito? É no máximo 2 pontos. Se ligou? Legal. Show de bola. Queridões, o que que acontece? Vamos para esse aqui, ó. Já respondo vocês aí. Magistério superior. Gente, essa questão de aula, ainda hoje rola muita dúvida, tá? Mas assim, só para vocês saberem, no concurso do Rio Grande do Sul, nós tínhamos candidato lá que ele tinha 5 anos dando aula numa universidade pública, que ele chegou lá através de processo seletivo, e ele tinha 5 anos também dando aula no magistério de uma faculdade privada. É normal, né? Ter o professor que dá aula, por exemplo, na UFRJ e dá aula também na Universidade Duque de Caxias, tal. Legal. Que acontece? Ele somou 2,5 pontos. 1,5 ponto professor, 5 anos de professor na UFRJ, 1 ponto, 5 anos dando aula numa faculdade privada. Ele fez 2,5. Lá no Rio Grande do Sul saiu uma decisão dizendo o seguinte, o cara não poderia acumular. Ou ele teria esse 1,5 ponto do processo onde ele foi professor com processo seletivo, ou ele teria 1 ponto onde ele deu aula sem processo seletivo. Tá? Aconteceu isso. Ou seja, pelo menos no Rio Grande do Sul foi adotado o entendimento que o cara não pode acumular. Tem 1,5 ponto mais 1 ponto, que daria 2,5. Perfeito? Então já fica ligado aí. Senhores, seguinte, outra informação importante, vamos lá, doutorado, agora o doutorado após e o mestrado, esses aí sim, o doutorado você faz 2 pontos e você pode ter até 2. Ó, doutorado, você faz 2 pontos e você pode ter até 2 doutorados. Ou seja, você pode fazer 4 pontos só com doutorado. Ok? Paulo, eu trabalhei no século passado na área de bacharel de direito. Tá valendo os pontos, já que não trabalha mais nessa área? Com certeza. Uma vez que você fez 3 anos num cargo privativo de bacharel em direito, advogou 3 anos, você não precisa fazer mais nunca da vida que vale, tá? Mais nunca. Ok? Então, assim, gente, olha que louco. Olha que louco. O cara tem 1 doutorado, 2 pontos. Se ele tiver 2 doutorados, ele tem 4 pontos. E ainda vai multiplicar por 2. Olha que louco. Se ligou? Então, legal, doutorado. Então, mestrado vale 1 ponto e você pode ter até 2. Ok? Estágio em órgão público conta? Não. Então assim, 2 doutorados é moleza. Só ter dinheiro, né, Ramon? Dinheiro e tempo. Gente, mestrado vale 1 ponto. Mestrado vale 1 ponto. E você pode ter até 2. Você pode ter até 2. Onde é que tá isso, Paulo? Resolução 81 do CNJ. Resolução 81 do CNJ. Mestrado 1 ponto, você pode ter até 2. E após, vale 0,5 ponto e você pode ter até 2. Ok? Mestrado, olha só, mestrado pode ter, mestrado pode ter até, o que mestrado? Pós-graduação, 0,5 ponto e você pode ter até 2 pós. Ok? Seja o doutorado, o mestrado ou a pós, você pode ter até 2, tá? Mestrado não é 2 pontos, não. Mestrado é 1 ponto. Só que você pode ter 2.
Aí você faz 2 pontos. E, lógico, multiplica por 2, né? Perfeito? Se ligaram no movimento? Então, gente, olha que interessante. Você pode fazer 2 pontos com doutorado. E se você tiver 2 doutorados, 4. Aí você pode fazer 1 ponto com mestrado. Se você tiver 2 mestrados, mais 2. Então, daria para fazer 6 pontos aí. Só com 2 doutorados, 2 mestrados, daria 6 pontos. E mais 2 pós, daria 7 pontos. Olha que louco. Doutorado, mestrado e pós é o bicho. Ó. Dá para você fazer 7 pontos. Vai gastar dinheiro e tempo, mas vale a pena. Perfeito? Legal. Entenderam, né? Gente, eleição. Eleição é meio ponto e não tem como fazer mais do que isso. Não tem como duplicar. Ou seja, os pontos duplicáveis, é isso que eu quero que vocês entendam. Eu te mostrei 8 formas de conseguir títulos. Os pontos duplicáveis de título são o 4, 5 e o 6. O 4, 5 e o 6. Vou responder quase tudo aí que vocês estão perguntando. É só para não perder a linha aqui, senão bagunça. Eu vou responder os pontos 4, 5 e 6. Então, assim, ó, os pontos duplicáveis, você pode ter dois, é o 4, 5, 6, que é após o mestrado e o doutorado. Ok? Se ligou? Legal. Agora vamos lá. Vamos para os detalhes, porque cada um aqui tem uns detalhes. Primeiro, deixa eu te dar uma dica aqui. Deixa eu te dar uma sacada aqui. E, cara, eu tô gostando das perguntas de vocês. Presta atenção, gente. Isso aqui vale ouro. O que acontece? Ao mesmo tempo, ó, ao mesmo tempo, pena que a advocacia não é duplicável, mas não tem que ser mesmo, não. Como assim? Vale 2 pontos, 3 ali de advocacia, coisa mais chupetinha do mundo. É conseguir isso aí, né? O da advocacia. Ó, que acontece? Eu fui brincar aqui, eu acabei esquecendo o que eu tava falando. Mas tudo bem, a gente vai lembrando. Que acontece? Ah, sim. Olha só o tanto de pontos que você pode conseguir. Olha só o tanto de pontos que você pode conseguir aqui em pouco tempo. Vamos lá. Vamos imaginar que você esteja zerado de títulos. Em 3 anos, dá para você fazer um arregaço de títulos. Em 3 anos. Por quê? Na verdade, em 1 ano você já consegue muita coisa. Em 1 ano. Mas eu vou falar o que que você pode fazer de arregaço em 3 anos. Tá? O que você pode fazer de arregaço em 3 anos? Em 3 anos, você consegue fazer 2 pós, você consegue fazer um mestrado, você consegue fazer 2 pós, tudo ao mesmo tempo. Um mestrado, você consegue fazer esse ponto de advocacia, você consegue fazer eleição, você consegue fazer a conciliação, você consegue fazer a conciliação. Deixa eu ver o que mais. Ó, só aqui, ó, 2 pós. Você vai fazer 1 ponto de títulos. Um mestrado. Dá para fazer até 2 mestrados, tranquilamente, em 3 anos. Se você tiver dinheiro e tempo, dá. Então você faria aqui 2 pontos de mestrado. Advocacia, mais 2 pontos. Eleição, meio ponto. Conciliação, meio ponto. Em 3 anos, dá para você fazer, ó, 3, 5, 5,5, 6 pontos de títulos. 6 pontos de títulos. Ok? Dar aula não dá, né? Porque em 3 anos não daria para completar. Mas você já pode começar, lógico, sem dúvida alguma. Tá? Vai. Alguém brincou ali, né? Como?
Fazendo clone da minha pessoa, tem gente que faz muito mais do que isso aqui. Muito mais. Tem gente que, além de fazer isso aqui, ainda faz o doutorado. Ainda faz o doutorado. E ainda consegue outras coisas. Deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui, senhores. Deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu podia estar dando leitinho pra vocês aqui. Poderia estar dando leitinho pra vocês. Mas deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vocês estão entrando pra disputar as primeiras posições, os super cartórios, vocês estão entrando no concurso mais concorrido da vida de vocês. Passar em concurso de cartório, nas posições menos privilegiadas, você ter os cartórios menos, que menos faturam, ou que são cartórios médios, é um nível de dificuldade. Agora, para você falar uma coisa, agora eu vou falar uma coisa, agora para você chegar lá entre os 10 primeiros, cara, é um nível absurdo. Você tem que ser uma coisa. Você tem que ser... Cara, meu Deus do céu. Meu bem, tem que... Cara, você tem que ter sangue nos olhos. Porque se fosse fácil, meu amigo, todo mundo teria. Não é fácil. Tem que ralar. Tem que ralar, gente. Tem que pagar o preço. Paulo, mas se eu ficar fazendo pós, se eu ficar fazendo mestrado, se eu estiver atrás de eleição de conciliação, eu vou perder tempo. Eu vou perder tempo. Só que tem que ter um detalhe. Só que você perde tempo aqui e você ganha posições através dos títulos. E as posições do título é garantida. Já você estudando, de repente não caiu o que você estudou. Então, cara, você tem que buscar... Tô falando assim... Para passar em cartório, você nem precisa de títulos. Tá? Por exemplo, Santa Catarina, você vai ver que vai ter gente que vai passar com zero de títulos. Vai assumir cartório com zero de títulos. Agora, quem vai disputar os principais cartórios são pessoas com títulos. São pessoas com títulos. Quem vai disputar ali os 10 primeiros cartórios? Eu duvido que tenha uma pessoa sem títulos entre os 10 primeiros lugares de Santa Catarina. Eu duvido. Eu duvido. Olha, eu sou um cara que estimula e tudo, mas assim, os 10 primeiros lugares, eu te garanto. São pessoas com títulos, tá? Paulo, aí a... Cara, lá tem mais de 50 cartórios interessantíssimos. Interessantíssimos. E para quem tá começando, se você passar em último lugar, eu te garanto que vale a pena assumir. Ok? Te garanto que vale a pena assumir. Paulo, eu sou chupetinha, Paulo. Não tenho dinheiro para mestrado. Cara, você vai fazer, por exemplo, eleição... Conciliação já te dá um ponto e duas pós no ano. Isso aqui plantando bananeira, olhando para trás, você consegue, né? Duas pós-graduação, que você pode fazer online, ao mesmo tempo, inclusive, muito mole. E conciliação e eleição. Meio ponto, né? Só que isso já faria dois pontos de títulos. Perfeito? Em um ano, inclusive. Porque dá para fazer duas pós. A conciliação e a eleição, tudo em um ano. Ó, deixa eu falar uma coisa aqui pra vocês. Eu vou dar uma dica aqui de eleição, que pra quem não viu ainda, pra quem não viu ainda, você vai pirar. Gente, você vai pirar. Olha só, dica de eleição. Tem alguns alunos meus que estão na live aí, tem alguns amigos meus que estão na live aí que conhecem essa sacada. Conhecem essa sacada, mas fiquem calados aí. Deixa eu falar uma coisa aqui. A Raquel falou assim: eu não estou entendendo a questão dos 3 anos para reunir isso, se os títulos são contabilizados da publicação do edital. Não, queridas, não está entendendo. Isso aqui eu estou contando para outro concurso, né? Passar da Catarina não adianta você reunir isso aqui. Que eu tô falando porque o concurso já tá publicado. Mas pros próximos, entendeu? Eu tô falando assim, cara, eu quero fazer títulos. Paulo, eu preciso de 10 anos. Não, não precisa. Em 2, 3 anos você já consegue muito ponto de título. Muito ponto de título. Ok? Você ligou? Isso é pro próximo concurso, Raquel.
Para o concurso de remoção também conta esses títulos? Com certeza. O pessoal da remoção geralmente é o que tem mais título, porque o pessoal já entendeu o jogo. Ok? Se ligou? Perfeito. Fui oficiala de interina, comprova com a nomeação, preciso de certidão. É bom dar uma olhadinha no edital, né? Acho que vai ter que ter uma certidão. Ok? Vamos lá. Não sei nem o que eu tava falando. Tava respondendo vocês. Após graduação, preciso de monografia? Tá aqui, ó. Pós-graduação. Veja, vai ter que ter. Tem que ter monografia de final de curso, tá? Tem que ter monografia e tem que ter 360 horas aula. Aquelas pós com menos de 360 horas não vale. Antigamente valia, hoje não vale. Hoje tem que ter 360 horas, ok? 360 horas. E tem que ter monografia. Inclusive, é possível até apresentar a declaração de conclusão e não propriamente o diploma. Só que você tem que apresentar o histórico junto, ok? Para quem parou de advogar e não tem mais processo há 5 anos, como é a forma mais fácil de ir atrás da pontuação? Não, mas se você já fez 3 anos, né? Mesmo que intercalar de advocacia, não tem problema, você não precisa nem advogar mais. Tá, dica de como conseguir, pontos de eleição. Ah, legal. Deixa eu te falar aqui, ó. Deixa eu te falar uma coisa aqui. Fiquem calados aí, só um segundo. Gente, isso aqui é uma coisa que o nego ficou com muita raiva de mim quando eu ensinei, mas eu vou ensinar de novo, tô nem aí. O que eu descobri? Mesmo o seu título de eleitor sendo da Bahia, de Minas Gerais, do DF, você pode participar de eleição em qualquer lugar do Brasil. Gente, esse ponto de eleição, muita gente, inclusive um aluno meu que é juiz federal, achava que ia precisar de 6 anos ou de 12 anos para conseguir. Porque tem que ser 3 eleições, tem que participar de 3 eleições de forma voluntária. Só que eu falei para ele uma sacada que ele pirou, e muitos alunos meus aí que participaram de outras semanas piraram. Sério mesmo. Os caras piraram a cabeça. Paulo, você poderia repetir as 10 formas para adquirir os 10 pontos? Não, há muito tempo, né? Talvez eu fale bem rapidinho depois. O que acontece? O que você tem que fazer? Você vai digitar no Google assim, ó. Eleições suplementares. Você vai colocar assim, eleições suplementares TSE. Eleições suplementares TSE. E você vai descobrir uma coisa que a maioria de vocês não sabe. Quem não me assistiu, não sabe. Não sabe. Pelo menos a maioria. Gente, todo ano tem um monte de eleições acontecendo, principalmente em municípios, por conta do prefeito que perdeu o cargo, eleições que foram canceladas. Aí você pode se oferecer para participar gratuitamente dessa eleição, mesmo seu título de eleitor sendo da Bahia e a eleição em Minas Gerais, lá no interior. Eleições suplementares TSE. Se ligou? Eleições suplementares TSE. Digita aí no Google. Se você digitar aí agora, você vai ver. É que tem várias eleições no Brasil acontecendo. E aí, o que acontece, meu queridão? O que acontece com essas várias eleições no Brasil acontecendo? Você vai ligar, você não precisa ir lá. Você vai ligar e eles com certeza vão te pedir para você passar um e-mail. Você vai solicitar a participação de forma voluntária nessa eleição. Só para você ter uma ideia. Eu fui para Tocantins, lá no interiorzão. Eu fui para uma cidade de Goiás, interiorzão também. E eu fui para uma cidade do interiorzão de São Paulo. Ok? Eu fui para esse lugar. Okay. Ou seja, eu que sou originário da capital, não participei de eleição nenhuma no DF.
Eu participei no Goiás, participei no interior de São Paulo, participei no interior de Goiás, interior de São Paulo, interior de Tocantins. Tudo em um ano. Tudo em um único ano. Em um ano. Senhores, tudo em um único ano. One year. Tudo em um único ano. Perfeito? Turmalina, exatamente. Participei lá em Turmalina, pertinho de São José do Rio Preto. Cidade lá em Tocantins, eu não lembro qual foi. Se falar o nome, eu lembro. Aí, deixa eu falar um trem pra vocês. Então, essa dica aí, gente, vale ouro. Essa dica vale ouro, vale ouro. Tem gente que ficou indignado comigo quando eu falei isso. Só que como eu falei pra ele, o cara gostou, né? Gostei do amor. E se foi eleito? Assume ou some? Eu vou te dar uma surra, amor. Você não vai se candidatar pro cargo, né, rapaz? Se candidatar pra participar da eleição como mesário, com alguma função lá na eleição. Seu paparrão. Legal? Você vai se oferecer pra participar, porque eu falei candidatar, a pessoa acho que confundiu. Ok? Legal. Paulo, pode ser eleição de 2004? Meu Deus, pode ser eleição de 76, 72, 70. Legal? Então, gente, pega essa dica aqui. Pega essa dica. Que ela é poderosa. Poderosa. Essa o pessoal não entrega. Essa o pessoal não entrega. Essa das eleições, tá? O que você mais vai ver é gente que faz concurso de cartório nessas eleições aí. É bom que você já faz network, tá? É bom que você já faz network. Gente. Tá. Então, eleição, tá entregue o ouro aí. Aí, ó, tem 7 eleições suplementares e tal, não sei o quê. Pra comprovar que participou, tem que pedir certidão do TRE? Geralmente, quando você sai lá do... as minhas certidões, todas me foram dadas no local. Quando eu fui pra Turmalina, terminou, já tava com a minha certidão. Tá? Quando eu fui pro Goiás, mesmo que eu terminou, já tava com a certidão. Tocantins, mesma coisa. Tá? Mas se você perder, aí você pede pro tribunal expedir outro. Ok? Você ligou? Paulo, primeiro e segundo turno, vale por duas? Não, só uma. Se ligou? Só uma. Quanto tempo de estudo para sonhar com aprovação? Rez, eu já vi gente passar com 6 meses, já vi gente demorar 1 ano, outras pessoas demoraram 2 anos, tá? Se você estiver começando hoje, cara, eu já recomendo você fazer o concurso de Santa Catarina, inclusive. Que vai abrir inscrição dia 24, sexta-feira. Você já aproveita e faz a inscrição às 20 horas do nosso curso na sexta. Paulo, eu sou conciliador voluntário desde abril de 2019. Continuo sendo. Eu ganho 0,5 ponto nesse concurso de Santa Catarina? Não ganha. Deixa eu te falar por quê. Porque o conciliador é assim, ó. Conciliador é assim. Exercício no mínimo durante 1 ano. Por ao menos 16 horas mensais. Das atribuições de conciliador voluntário em unidades judiciárias. Ou na prestação de assistência jurídica voluntária. Tem que ter 1 ano. Vamos estar só desde abril. Não vale. Ah, peraí, foi 2019, né? Abril 2019. Tá. Abril 2020, o edital é depois, vale sim, desculpa. Eu pensei 2020. Vale sim, Osvani. Vale sim. Tá? Vale sim. Tem que comprovar isso aí, ó. Na certidão tem que comprovar isso aí. Você trabalhou de forma voluntária, né? Gratuita.
E além disso, tem que ter sido um ano, pelo menos 16 horas mensais. Tem que comparecer tudo isso na certidão, senão você vai perder. Júri, gente, só serve para desempate. Júri só serve para desempate, tá? Para desempate. Não vale como ponto. Perfeito. Legal. Você participou só de um turno ou de dois, o segundo turno serve? Não, só vale um ponto. São quantas eleições? São três eleições, tá? São três eleições. Ok? São três eleições. Ai. Três eleições. Gente, como delegado ou advogado de partido, pelo que eu me lembro, não conto. Pelo que eu me lembro, não conto, tá? Mas confirme aí. Pelo que eu me lembro, não conto. Pelo que eu me lembro, tá? Até porque ele fala assim, ó. Período igual a três eleições contado uma só vez. Obrigado. Chegou um pão de queijinho para mim aqui. Vocês aceitam um pão de queijo? Ó, pão de queijinho, vocês aceitam? Período igual a três eleições contado uma só vez de serviço prestado em qualquer condição à Justiça Eleitoral. As eleições têm que ser. O serviço tem que ser prestado para a Justiça Eleitoral. Para Justiça Eleitoral. Então, acredito que para o partido não vale. Mas pode ser que eu esteja errado. Nas eleições com dois turnos, considerar-se-á um único período, ainda que haja prestação de serviço em dois. Então, se trabalhou em dois, problema seu. É para você saber. Pode acumular 3 anos de advocacia e 3 anos em cartório? Não. Se pudesse, eu iria fazer isso. Mas não pode. Paulo, me inscrevi para a Defensoria Pública. Trabalhar de forma gratuita. Vale? Vale. Paulo, foram dois turnos, eu só consegui participar do primeiro. Vale? Acredito que sim. Sim. Acredito que sim. Se você não foi convocado ali para trabalhar no segundo, trabalhou só no primeiro. Entendo que vale, sim. Paulo, os primeiros colocados geralmente fecham os 20 pontos de título? De jeito nenhum. De jeito nenhum. É raro uma pessoa com 8, 9, 10 pontos de título. Muito raro. Muito raro. Você conseguiu ali, cara, 4, 5 pontos. A partir de 4 pontos de título já é bem interessante. 7, ideal. Mas cara, a partir de 3, 4 pontos de título, por exemplo, o nosso aluno Gabriel Abad, vocês vão ter uma aula com ele durante essa semana. Você vai ver que ele, com 3 pontos de título, ficou em terceiro lugar no concurso da capital, um dos concursos mais disputados do Brasil. Ok? Então, você conseguiu ali, cara. A partir de 3 pontos, já tá no páreo, às vezes, até pela primeira posição. Ok? Dependendo do concurso, por exemplo, eu já vi uma aluna. Aluna não. Uma amiga que, com 1,5 ponto, ficou em sexto lugar no DF. A Fernanda Loures. Hoje ela tem, acho que, quase 10 pontos de títulos. Mas na época ela só tinha 1,5. Sou voluntário, mesário desde 2002. Quantos pontos consegui adquirir? Meio ponto. No máximo meio. Pode participar a vida toda, só vai conseguir meio. Ah, gente, uma dica para a OAB. Vocês deixam de ser seis trouxas, seus advogados.
Sabe o que vocês podem fazer? Para não ter dúvida. Em um dia, você vai lá e participa de 5 audiências na Justiça Trabalhista. Em um dia. Você vai lá e faz uma sustentação oral. Faz logo em 5. Trabalha de graça lá nessa caceta. Ok? Você faz 5 sustentações para 5 clientes diferentes. Pronto. Você já fez daquele ano. No outro ano a mesma coisa, no outro ano a mesma coisa. Pronto. Ok? Ou então, você pode também, não sei se você sabe, pode dar parecer jurídico também, tá? De repente você pode dar parecer jurídico. Vai te... Faz barato aí, parecer jurídico. Mas não faz de sacanagem não, faz de verdade, tá? Tô ensinando você fazer sacanagem nenhuma aqui, eu fico puto com isso. Faz parecer jurídico. Também vale, porque esse é exclusivo de bacharel em direito. Se ligou? Vai tomar pouco tempo. Nos últimos 20 anos, trabalhei 6 eleições. Vale? Vale. Se eu tiver duas pós, os pontos acumulam? Sim. Aí você vai meio mais meio, vai dar um ponto. Publicação de artigo conta como ponto? Não. Mas você pode mostrar para a namorada, para os amigos do concurso. A função de conciliador ou assistente jurídico precisa ter exercido quanto tempo? Um ano. Um ano, com no mínimo 16 horas mensais. Gente, comissão de OAB, uma dica para vocês, tá? Comissão de OAB. Comissão de OAB, vale. Tá? Desde que você tenha trabalho de forma gratuita, um ano. Tem gente aí que trabalhou e nem sabe. Só que pede pro pessoal da comissão falar que você prestou de forma gratuita, se você tiver prestado. Que foi um ano, 16 horas mensais. O negócio é que às vezes não tem as 16 horas mensais. Mas vale. Sentidos, é possível pegar um cartório com rendimento de mais de 10k líquidos? Com certeza. Com certeza. Vocês, por exemplo, às vezes vão lá no faturamento do meu cartório e vocês falam, não sei o que, é baixinho. Só que vocês são trouxa. Vocês são um bando de trouxa. Vocês não sabem que na Bahia, por exemplo, a gente tem uma renda mínima de 12 mil reais. Então, você calcular pro cartório aí, você vai sentir o impacto. Só que eu não preciso ficar respondendo qualquer bobagem que atiram contra mim na internet, né? Então, é possível sim, tá? E eu cheguei com 0 ponto de títulos. O que a gente declara pro CNJ? São emolumentos, né? Arrecadados. Então a gente paga imposto sobre tudo. Mas aquilo que não é emolumento, eu gosto de pecar pelo excesso, mas tem gente que entende que a gente não tem que formar, então a gente forma para a receita, paga imposto de renda em cima, mas o campo que tem no CNJ é para informar emolumentos. Desculpa insistir, mas secretário do Tribunal de Justiça, ad hoc, vale como ponto? Esse serviço, Ronaldão, é a título gratuito, forma voluntária, se sim, e preencher aquele requisito dos horários, eu entendo que vale. 3 anos de cartório em qualquer função dentro dele? Eu acho que se o cara for auxiliar, não. Tem que ser pelo menos como escrevente. Titular do cartório de trabalho não tinha nenhum título. Pois é, vários acontecem isso.
os pontos das eleições também precisam ser antes do edital? Gente, é o seguinte. Separar as coisas que eu separei pra vocês aqui, seus chupetinhos. Eu sei que vocês não leem. Eu sei que vocês não leem essa porra. Ó, deixa eu falar uma coisa aqui. Primeiro, vocês vão ter que comprovar isso aqui quando vocês estiverem entregando a documentação para inscrição definitiva. Ó. Vocês vão ter que comprovar isso aqui quando tiver que entregar, fazer a inscrição definitiva. Palestras jurídicas vale? Não. Só se isso for contado eventualmente como assistência jurídica gratuita, mas aí não é pela palestra, é pela assistência jurídica, tal, prestada e tal. Gente, vocês vão ter que comprovar isso aqui na inscrição definitiva. Para quem vai entrar na família da aprovação durante essa semana, a família da aprovação é o investimento mais barato que você vai fazer na Terra, pelo retorno que ele dá. Por quê? Porque a família da aprovação é um curso onde eu ensino, onde tem o nosso curso para a primeira fase, nosso curso para a segunda fase, nosso curso para a prova oral. Só que tem uns bônus lá malucos, umas coisas de doido. Por exemplo, tem 5 mentorias exclusivas com o nosso aluno que foi primeiro colocado na capital, o Gabriel Abade. Além disso, tem uma mentoria para a fase de inscrição definitiva, uma mentoria para a fase de títulos, uma mentoria para audiência de escolha. Gente, essa aqui, ó, para inscrição definitiva, essa mentoria que eu vou dar lá, ela sozinha vale tranquilamente o que você vai pagar na família da aprovação, que você vai saber quanto é lá na sexta-feira. Cara, sozinha já vale. Sozinha já vale. É surreal. É surreal. Coisa de doido. Né? Além dos três cursos para as três fases, isso tem 4 mentorias lá dentro. Na verdade, 5 mentorias, que é coisa de doido. Como descobre a renda mínima do cartório? Pesquisando. Por exemplo, Bahia. A Arpen fez esse levantamento, tá? Depois procure no Google que a Arpen fez levantamento das rendas mínimas. Bahia, 12 mil. Bahia, 12 pau. Rio Grande do Sul, 20 mil. São Paulo, 13 mil. Tem lugar que não tem. Tem lugar que é R$1.000. Sou formado em administração, estou no 5º período de direito. Posso indicar pós-graduação e será contado como título? Acredito que sim. Porque após é o seguinte, em busca de uma procuradoria, eu vou te dar logo a letra. Muda esse Instagram para em busca de cartório. Seguinte, após, só pra vocês saberem. Após, na verdade, aqui não tá falando da após, tá falando do mestrado. Tanto o doutorado como o mestrado, ele tá falando assim, pode ser em direito, em ciências sociais ou ciências humanas. Direito, ciências sociais ou ciências humanas. Direito, ciências sociais ou ciências humanas. Tanto após como o mestrado. Não, desculpa. Doutorado e mestrado. Engraçado que ele não falou da pós. Após ele falou só em direito. Especialização em direito. Especialização em direito. Em direito. É muito ruim quando você quer conquistar e estar com pés e mãos atados por circunstâncias alheias à sua vontade. Isso é só uma coisa que você colocou na sua cabeça dele. Você não está travada por nada. Quando você aprender a viver de decisão e não de condição, você nunca mais vai repetir isso. Você é muito mais do que imagina. Tudo é privativo de advogado, não é não? De jeito nenhum. Você pode ter mestrado ou doutorado em ciências sociais ou ciências humanas. Ok?
fui presidente de comissão da OAB por 2 anos. Isso vale algum ponto? Eu entendo que sim. Nunca soube disso. Explica melhor. Você vai. Isso é assistência jurídica. Foi de forma gratuita? Foi de forma voluntária? Dava 16 horas por mês? Manda o pessoal certificar isso, que tem que valer como ponto. Óbvio que tem que valer. Ele fala aqui, ó, assistência jurídica voluntária. Você prestava assistência pro público, né? Você prestava assistência pro público, porque tem comissões que prestam, tem comissões que não. Perfeito? Prestação jurídica gratuita à organização religiosa, vale? Eu entendo que sim. Entendo que sim. Legal. Boa pergunta. Paulo, e após em direito feita antes de se formar, vale como título, sendo que já sou formado em administração? Essa eu estou na dúvida, em busca de uma procuradoria. Essa eu estou na dúvida. Não vou deixar você limitado pela minha limitação, tá? Vou perguntar para alguns amigos aqui e respondo. Legal? PM Santa Catarina tem renda mínima? Parece que tem uma besteira lá, coisa de 5, 6 mil. Tomara que não tenha, para fazer todo mundo fugir, inclusive alguns de vocês. Sou mal, né? Todos vão ter mais na frente, né, gente? Por causa do provimento do CNJ. Todos vão ter. Eu queria que não tivesse, porque aí daria mais trabalho para entrar, para virar titular de cartório, e um monte de gente fugiria. Eu gosto desses fujões, porque aí é fácil ganhar deles. É sério. A barreira de entrada, quanto maior, melhor. Porque a gente já tá mesmo, a gente não desiste mesmo. Eu sou mal, né, gente? Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Falar uma coisa pra vocês, poderosa. Gente, fala aí. Fala aí quanto vale essa live. Fala pra mim aí, quanto vale essa live? Muito titular lá com cartório por quanto baixo rendimento desse. Frouxo. Ou então porque o cara vai fazer outra coisa, passa um negócio melhor. Mas a maioria é frouxo. A prova oral me aterroriza. É porque você ainda não fez um curso chamado Segredos da Prova Oral. Quando você fizer, vai parar. O negócio, gente, é que vocês têm que aprender a viver disso aqui, ó. Olha o que eu escrevi hoje, que depois vocês vão comentar lá. Quem visualiza um futuro brilhante passa a fazer coisas radiantes. Você ligou? Quem visualiza um futuro brilhante passa a fazer coisas radiantes. É a frase que eu... frase do dia. Senhores, o pessoal tá perguntando. Paulo, tem que comprovar antes? É que vocês perguntam tanto que vocês me tiraram do negócio aqui. É porque assim, ó, tem um ponto no edital que ele fala o seguinte. Primeira coisa, você vai ter que apresentar de forma digital, isso é uma novidade pra mim, tá? Eles aqui no pronto 13.3 de Santa Catarina, eles falam que tem que apresentar de forma digital. Isso é novidade, nunca vi isso. Apresentar de forma digital os títulos. Segunda novidade que eu vi aqui. Diploma e certificado ou declarações de conclusão. Tudo tem que ser em papel timbrado da instituição, atestando a data de conclusão. Olha isso aqui. Tem um mais pesado ainda. Quer ver? Ó, não enviar títulos não elimina o candidato. É importante você saber, tá? Você não precisa de título para passar. Isso é só para melhorar a tua classificação. Mas tem um ponto aqui. Seguinte. Olha isso aqui, gente. É...
Cara, tem um ponto aqui que eu achei que é surreal. Cadê essa caceta? Tem um negócio aqui, gente, que eu achei. É, não achei ele aqui de novo. É porque tem um ponto aqui no edital, gente. Tá? Mas eu queria mostrar para vocês, porque só falando assim, né, para não confundir vocês. Mas que ele fala. Deixa eu ver se tá aqui. Ah, ó, uma coisa importante, enquanto eu acho o outro. Olha só. Os candidatos convocados na forma do subitem 10.1 deverão, na mesma ocasião em que fizerem entrega da documentação definitiva, fazer entrega dos documentos de títulos. Esse concurso vai acabar rápido. Porque isso aqui é uma das coisas mais interessantes que a IESE já fez. Eu sei que isso aqui é FGV, mas eles copiaram da IESE. Já posso ir pegando as documentos, certidões para comprovar os títulos? Deve, né? Só que tem alguns que eventualmente podem vencer, mas já vai buscando logo, tá? Alguns têm prazo, outras não. Que acontece? Infelizmente, o financeiro nos tira muitas possibilidades. Mentira. Isso é uma mentira que você inventou para você, dele. Isso é uma mentira. O que tira nossas possibilidades não é o financeiro, é a nossa mentalidade. É quando a gente entra na mentalidade de vítima e aceita as circunstâncias. Se eu tivesse focado na minha condição financeira, estaria ferrado até hoje. Nunca acredite nisso. Dinheiro é mentalidade. Dinheiro é mentalidade. Quando você tomar decisão de verdade, você vai ver que o dinheiro vai aparecer. Dinheiro vai virar teu escravo. Quem me acompanha há muito tempo aqui nas lives sabe de uma coisa, que dinheiro é escravo. Dinheiro é cavalo para a gente subir em cima e ele nos levar para onde a gente quiser. Se ligou no movimento? Você vai encontrar gente para te bancar ou você vai ganhar dinheiro. Cara, você vai fazer acontecer. Mas aqui, ó. Então, eu estou sem mentalidade nenhuma, mas você pode adquirir hoje a mentalidade. Você pode adquirir hoje a mentalidade. Uma mentalidade de sucesso, uma mentalidade onde as coisas podem acontecer. Se ligou? Gente, então você vai apresentar junto com a inscrição definitiva, junto com a inscrição definitiva, você vai apresentar o quê? Você vai apresentar o quê? Junto com a inscrição definitiva, os títulos. Perfeito? Se ligou? Quem é escravo do dinheiro agora se ferrou, né? O dinheiro é escravo. Deixa eu ver se tem mais alguma informação top. Ah, aqui achei, caceta! 3.5. 3.5. Olha só. O termo final para aquisição dos títulos é a data da primeira publicação deste edital. Vocês estão falando de dinheiro, né, gente? É porque é o seguinte, quando a gente vira vítima, a gente fala isso, que a gente não tem dinheiro. Ah, não tenho dinheiro para comprar o curso. Ah, não tenho dinheiro para fazer pós-graduação. Ah, não tenho dinheiro para isso. Ai, que mundo cruel. Ai, meu Deus. Ó céus. Ó vida. Quando você é senhor, você fala: o que que eu tenho que fazer? O que que eu não estava fazendo até hoje que eu vou passar a fazer para conseguir o dinheiro que eu preciso para chegar onde eu quero? Com quem que eu preciso me conectar? Quantas horas? Eu estou trabalhando 8 horas, vou trabalhar agora 16 horas por dia. O que que eu preciso fazer? Fulano, eu não estava sem advogar. Ah, porque eu não gosto de advogar. Foda-se se você não gosta de advogar. Foda-se.
Foda-se se você não gosta. Você advoga para fazer acontecer. Para você... Cara, determinação. Gente, você não ganha dinheiro pedindo. Você ganha dinheiro é falando chega. Fala, cara, é odiando a pobreza. Fala, eu odeio a pobreza com todas as forças da minha alma. Pobreza ali, né, na raiz da palavra, vai trazer a ideia de pessoas improdutivas. Se ligou no movimento? Então, cara, odeie pobreza, meu amigo. Vai pra cima, faz acontecer. Ah, Paulo, você odeia os pobres? Não. A mentalidade escassa. Mentalidade. Se ligou no movimento? Se ligou no movimento? Durou quantos anos? Uns 8 anos. Ó, gente, olha isso aqui, 13.5. É... Odiar a pobreza, isso ninguém gosta não. É, gente, é o seguinte, 13.5. O termo final para aquisição dos títulos é a data da primeira publicação desse edital. Olha isso. O termo final para aquisição dos títulos é a data da primeira publicação desse edital, 13.5. Então, o que ele está dizendo aqui? O que ele está dizendo aqui? Que todos os títulos, tá? Ele está dizendo assim, ó, que todos os títulos têm que ter sido conseguidos até a data da primeira publicação desse edital. Da data da publicação desse edital, tá? 13.5. Só que isso, para mim, é um pouco confuso, ok? É um pouco confuso pelo seguinte. Olha só, é um pouco confuso pelo seguinte. Porque quando ele vai lá no quadro de atribuição de pontos, no 3.10, ele faz menção na letra A, na letra B, que o exercício da advocacia ou de delegação, cargo, tem que ser até a primeira publicação do edital, e o exercício de serviço notarial registral até a publicação do primeiro edital. E não fala isso nos outros lugares, dando a entender que após pode ser concluída no meio do concurso, dando a entender que o mestrado pode ser concluído no meio do concurso, como vai ser possível no Rio de Janeiro. Mas em Santa Catarina, se você combinar o 3.10 com 3.5, não. Só até a data da primeira publicação do edital. Lá no Rio de Janeiro, pelo que a gente tem visto, vai poder. Ok? Estou aprovado lá para a prova oral. E o que a gente conquistar de títulos no que diz respeito a pós, mestrado e tal, vai valer. Santa Catarina, eu entendo que pelo 3.5 não, mas ficou um pouco dúbio. Ok? Ficou um pouco dúbio. Se ligou no movimento? Se ligou no movimento, senhoras e senhores? Ó, deixa eu falar uma coisa para vocês. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Ó, vamos para cima e vai que dá. Senhores, chegamos ao final de mais uma live. Vamos para o melhor momento da live agora. Vamos para o melhor momento da live. Que é o momento onde... Que é o momento... Opa, olha aí. Que é o momento onde a gente agradece. Que é o momento onde a gente agradece. Que é o momento onde a gente agradece. Fecha os seus olhos aí pra gente encerrar. Live agora, gente, meio-dia e depois às 20 horas, tá? Live agora meio-dia e depois às 20 horas. Deixa eu ver aqui. Olho no lance. Ai, meu pai. Tô mais brabo aqui de conseguir. Ó. Legal. Quero que você feche os seus olhos aí agora. 30 segundinhos de gratidão aí. 30 segundinhos de gratidão. Respira fundo.
Respira. E respira de novo. Agradeça. Agradeça pela oportunidade de você estar aqui me ouvindo, pela oportunidade de você estar vivo, enquanto muitas pessoas não têm essa oportunidade. É isso aí. Deus é bom o tempo todo. Acesse as regiões mais poderosas através de Cristo para você que acredita nele. Paulo, não acredito em Cristo, não acredito em nada, sei lá, acredito numa energia pelo menos. Se conecta com as coisas mais poderosas do universo, que os olhos não podem enxergar. E que nesta manhã você possa perceber o quão poderoso você é. Que você pare de se curvar diante dos sentimentos negativos, que você pare de se curvar diante dos sentimentos de fragilidade, que você possa usar agora a sua fraqueza para que ela se transforme na sua força, que você possa enxergar oportunidades nas dificuldades, que o dinheiro passe a ser o seu escravo e não você escravo dele, que você possa se reconectar com as pessoas da sua família com as quais você está desconectado. Você possa ter um excelente dia. Quero que você visualize você tendo um excelente dia, resolvendo problemas, você conseguindo clientes, você passando no concurso. Quero que você visualize isso. Gente, uou! Que vocês tenham um excelente dia, um extraordinário dia. Um extraordinário dia. Vamos pra cima e vamos fazer acontecer. Meu Deus. Vamos pra cima e vai que dá, senhores. Vamos pra cima e vai que dá. Que vocês deixem de ser escravos e passem a ser senhores do destino, senhores. Senhores do destino de vocês. Sempre digo que para você ser transformado, você tem que falar chega. Você tem que dar um basta. Você tem que listar as coisas que você quer. Você tem que estabelecer por que você quer, meu amigo, fazer acontecer. Vai que dá, senhores. Excelente dia para vocês. Até a live de meio-dia, vamos entrevistar mais um aprovado. E até a live das 20 horas, meu Deus, essa live das 20 horas de hoje, só se você for louco para você perder. Essa live das 20 horas, só se você for louco para você perder. Gente, então vamos lá, ó. Bora meter aqui uns 200 comentários aqui, ó. Cada um vai lá e mete 4, 5 comentários aqui, ó. Beleza? Já tá lá. E, gente, tem essa live aqui, né? Essa live o pessoal pergunta, vai ficar disponível, Paulo? Se vocês colocarem 100 comentários nessa live aqui, nos próximos 30 minutos, eu deixo ela disponível. Se vocês colocarem pelo menos 100 comentários. Tô dando uma meta bem baixinha para vocês, que eu esqueci de falar mais cedo. Ok? 100 comentários. No mínimo. Mas tem que ser nos próximos 30 minutos, senão eu tiro ela do ar. Perfeito? Se ligou? Vamos para cima e vai que dá, senhoras e senhores!